happens a thousand times. And virtual reality. Resources here. Valeu. Triple kill. Rapaziada, a conta é minha, entendeu? Vai, bom. É igual o Dolan, que é um Hollywood. Guilherme. A boia tá fechada. Inimigo à vista. Ai, minha perna. Ai. Beleza. Beleza. Só peludo, Dudu. Os caras tão ruins mesmo.
Preciso de equipamento. Helena, filha. Vem, Liz Helena, filha. Vem, Liz Helena. Aqui, ó. Tá até louco já aqui, já, filha. O cara não ajuda pomba nenhuma. Me dá dois pra mim, sei lá, cara. Ó. Ódio. Ai, celular do caramba. Puta que lá merda, cara.